Nothing more for you. Eu tô aqui na cidade de Cáceres, 40ª edição da FIP, Festival Internacional de Pesca aqui de Cáceres, e 40 anos de banda Raça Negra. Meu amigo particular Luiz Carlos, sou muito feliz de estar aqui com você mais uma vez, meu parceiro. E você nessa festa maravilhosa. Sem você aqui não seria a mesma coisa. Eu tô falando que é legal. É de bom. Tô lembrando da outra, porque nós fizemos uma festa aqui, faz um tempinho. Era Raça Negra e Trio Paradura. E nós estávamos no mesmo local e você falando com a gente, você falando. Então, gente, para quem não conhece, o cara foi um dos grandes responsáveis pelo sucesso da Raça Negra. Também no Mato Grosso tem, aqui, enraizado aqui. A gente já conhece desde 94, na primeira eleição de Dante de Oliveira. Dante de Oliveira. A gente começou a correr com ele e o cara com a gente. E o programa dele sempre tocando. E era poucos que tocavam Raça Negra nessa época. Esse cara sempre foi um parceirão nosso até hoje. E esses 40 anos eu vou dedicar para ele o programa desse cara maravilhoso que sempre acompanhou a gente. Hoje lá em Cuiabá tem Fernando Sorocaba com o churrasco tradicional dele. Tem um monte de festa, um monte de evento. Pra deixar uma equipe lá, duas equipes trabalhando. Falou, hoje eu vou pra casa. Vai pra casa. Pra casa, porque vai estar a banda Raça Negra nos Carlos, não tem jeito. Luiz Carlos, fazer sucesso é difícil, manter não é pra qualquer um, não. Esse aqui é o grande desafio. Qualquer trabalho. O seu também. Se manter ali. Todo mundo trabalha com gente. Trabalhar com gente é a coisa mais difícil do mundo, uma das profissões mais difíceis do mundo. Você não é Deus pagando a todo mundo. Então, você tem que saber, né? Eu acho que a gente faz um esforço danado para se manter ali trabalhando, fazendo as pessoas felizes. Tal. Eu acho legal para caramba. Eu estava com os amigos há duas semanas. Estava com os amigos há duas semanas em Cuiabá, Leonardo, Zezé de Camargo e Luciano, também está chorando. Aí Zezé soltou uma pérola, que o Leonardo beijou ele na boca e não deu tempo dele sentir a língua do Leonardo. Isso aí viralizou no Brasil inteiro. Rapaz, os caras ficaram, tem eles compartilharam, cara. Foi uma história bem bacana. Vou contar uma coisa pra você, se você puder, foge do Leonardo. Pra gostar de beijar na boca é um bicho. Pois é, e eles contaram e compartilharam na rede social deles. Eu tava numa casa de São Paulo chamada Coração Sertanejo. Coração Sertanejo. Olha a história do Luiz Carlos com o Leonardo. Aí ele estava dentro do camarim, eu, o Alan, o empresário que estava aqui. Aí ele falou assim, Luiz, canta tarde demais para mim. Então vai daquele jeito dele. Ah, mano. Aí eu estava de pé, botei o pé na parede, no camarim, e comecei a cantar a música. E ele gosta muito dessa música. Acabei de cantar, ele veio, pá, mente que foi, deu uma faz um negócio desse, não. Aí ele queria beijar você também. Queria beijar, ele beijou. Pô, Leonardo, pô, tá beijoqueiro agora, beijou tá o Zezé de Camargo. Agora quer beijar o meu amigo Luiz Carlos? Você deixou ele beijar? Você fala o Alexandre Pirão, não sei se ele beijou. Você deixou ele beijar, Luiz Carlos? Não, eu pegou de surpresa. Tava aqui. Mas deu beijinho, só não sentia a língua. Não senti também. Sabe que homem tem agora língua de gato? É áspero. Luiz Carlos, manda Raça Negra, esse tem história, amizade antiga minha com ele, por isso que é essa simpatia, essa alegria. Eu tô aqui em casa justamente por causa dele, tô aqui por causa do Banda Raça Negra, as músicas que marcaram a minha vida e hoje meu amigo particular. E eu curto Raça Negra, parabéns, Luiz Carlos, tamo junto. Obrigado por ter vindo. Deixa uma mensagem pra galera aí de Cuiabá. Ó, gente, obrigado por tudo. Devolvo para ele a mesma coisa que esse cara, a gente procura fazer as músicas, mas a gente não sabe onde a gente chega no coração das pessoas. Quem divulga isso são pessoas que trabalham nesse meio de comunicação. E esse cara é um cara que ele dá força para muita gente. É que pouca gente sabe que às vezes vai num lugar, faz um show, dá certo o show, mas não sabe que ele estava por trás, tocando sem interesse nada nenhum, um cara barato, né? Por isso que eu gosto, acho que tem amizade até hoje, né? Pela retidão que ele trabalha e a maneira que ele cuida do programa dele. Então você está de parabéns, né? E aí, você está de parabéns. Eu vou assistir o show aí de cima com você. Com certeza. Pode falar para ele lá, pro produtor me colocar. Tem uma galera aí que fica ali em cima, né? Hoje eu vou ficar lá. De nada acabar para isso.
Banda Raça Negra e esse cara aqui, ó. A história da música, da música popular brasileira como um todo, mas o pagode em si. O próprio Alexandre Pires já falou isso. Todo mundo, Ferrugem, agradece a esse aqui. Luiz Carlos, Banda Raça Negra, pra você. Tamo junto. Obrigado. Nothing more for you.